E aí, será que sumiu mais alguma coisa? Não, de mim sumir nada. Ó, eu tenho aqui escova de dente, meu relógio, também eu tenho aqui... Putz grilo! Minha carteira sumiu, tava aqui! Tava aqui, gringote, ó, se liga, hein? Se fosse o Caio, você já tava rendido. Para com isso, velho. Ninguém tem prova suficiente contra o Caio. Além disso, o Luciano também tá aí, louco atrás de dinheiro. Opa, vamos com calma, vamos com calma. Nenhum dos dois ia fazer uma coisa dessas. Principalmente o Luciano. Se ele tivesse roubando, não ia estar trabalhando feito um louco pra levantar dinheiro, né, gente? De onde se conclui que só pode ter sido o Caio, gente, pelo amor de Deus. Ou você esqueceu o laptop em algum lugar, né? eu já disse que não, que saco. Ih, tem uma mensagem aqui, galera. Senhor Luciano Ribeiro, aqui é do Centro Médico do Shopping Grand Plaza. Eu tô ligando pra confirmar o recebimento do valor de R$2.500 e agradecer o pagamento da dívida. Boa tarde. Peraí, da onde o Luciano tirou R$2.500? Galera, só pode ter sido ele. Eu posso ficar pensando na minha loja enquanto todo mundo ajuda a Terra Criança. Marina, não tô acreditando que você vai cair em pilhazinha de Caio Lengruber, né? Ué, Domingas, mas ele tem razão dessa vez. Pensa, eu preciso participar de alguma forma, sabe? Não sei, nem que seja pra conciliar o meu trabalho como estilista e a campanha. É, mas é difícil, né? Marina... O que foi? Marina, você não tem noção da ideia perfeita que tá vindo aqui nessa cabecinha, não. Bora. Presta atenção que agora você vai chocar. É choque, presta atenção. Você vai criar uma coleção pra ajudar a divulgar a campanha contra as doenças negligenciadas, meu velho. Tipo a campanha contra o câncer de mama. Exatamente. Ah, você é um gênio. Uma gênia. Eu sei. Meu Deus, ó, tá tudo aqui do jeito que você pediu. O óleo aromático egípcio tá aqui, ó, o hidratante, a base de leite de cabras nepalesas e a loção também, ó, feita com água dos fiordes noruegueses, tá tudo aqui. Mas isso deve ter custado uma grana. Tadinho do Mastor. Tadinho de mim. Ué, a felicidade do filho dele não tem preço, não. Ué. O que é que significa isso, Valdemar Pera? Foi? Tá errado? Tem alguma coisa errada? Olha isso! Isso é um kit pra celulite! Olha pra cá! Olha pra cá! Ai. Vê se há alguma celulite aqui! Olha! Não tem nenhuma, tá perfeita, delícia! Do jeito que eu gosto, tá perfeita! Desencosta! Tira a mão! Faz favor de trocar esse kit! Vai trocar o kit agora! Que enquanto isso eu vou ao toalete! Oh. Puta, Pilar! Deus, tudo dando errado! Você acha do fundo do coração que eu vou conseguir conquistar a Yasmin, você acha? Tô torcendo pra você bem. De coração. Ô, Ben, anda rápido aí, porque o xixi tá fincudo. Oxi! Gente, será que não tem ninguém dentro desse banheiro? Espetáculo, eu vou te falar que se eu não fosse tão apaixonado, eu tava uma doideira aqui agora. Senhora, homem, é tudo igual, até apaixonado é safado. Como é que é? Eu não entendi, eu tava distraída ali. Nada, eu não disse nada, gato. Nossa, meu, você é bonito, hein? Você pode estar subindo aqui comigo, você pode estar dançando. Pode estar fazendo o que você quiser. Tu quiser? O que eu quiser? Dá licença aí, galera. Acho que a parada é com gostosão aqui, dá licença. Aproveita muito! Lembrei de tudo. Jesus, me chicoteia. Eu tava na despedida de solteiro do safado do Peralta. Ai! Caramba, não é possível. Cadê o Luciano, cara? Mas eu vou dar na cara desse menino, vou dar na cara dele, vocês vão ver. Vai dar sim. Duvido tu brigar com o capoeira. Opa, ninguém vai brigar com ninguém. Nós vamos esclarecer tudo. Eu tenho certeza que foi um grande mal entendido. Ele, o ladrão. Ladrão? Que ladrão, galera? Foi mal, cara. A gente achou que era o Luciano. Tem que ter um aí. Luciano, confessa. Confessa logo que tá todo mundo sabendo aqui que foi você que roubou meu notebook. Confessa, vai, pode falar. Ih, sujou pro teu lado, hein, amigo? Que é isso, cara? Que roubei notebook, o quê? Tá maluco?
Então me explica, Luciano. Me explica como você arrumou R$2.500. Ligaram do hospital, Luciano. A sua dívida foi paga. Então faça a sua escolha.